boa tarde, meu povo. Feliz São João para todos vocês aí. Como é que vocês estão? Vou mostrar aqui a vocês. Aqui, ó. Nossa fogueira. Aqui, ó. A fogueira. A gente fez ela hoje de manhã. Aqui tava chovendo. Aí foi bom que parou de chover, que as lenhas estavam muito úmidas de baixo. Aí parou de chover mais, levou um solzinho durante o dia, né? Passou a noite todinha chovendo e hoje pela manhã ainda choveu. Mas depois o sol deu a de sua graça. Eu fiz esse portalzinho aqui, ó. Se eu faço com folha de coqueiro, tá vendo? Feito umas trancinhas. Aí tá assim, a gente tá terminando de organizar. Alan tá colocando aqui as lâmpadas. Botou uma lâmpada aqui, vai botar duas aqui. Aqui. A gente deu uma geral, tinha tanta folha. Deu organizada. Aqui a fogueira. Como eu já mostrei a vocês. Aqui, ó. Que linda. Tá vendo? Uma fogueirinha. A gente tá terminando de organizar. E a decoração. Decoração simples, mas eu mesmo que fiz. Aqui as bandeirinhas, como já mostrei a vocês. Aqui as cadeiras. Que vai organizar depois. Aqui a mesa. Eu decorei, fiz essas bandeirinhas. Decorei esse painelzinho aqui. Tá vendo? Aí eu trouxe os negócios, eu vou organizar aqui a mesa. Aqui tá desorganizado. As cachorras estão aqui. Aí eu vou dar uma organizada. Depois mais eu mostro a vocês. Eu que iniciei esse vídeo, o negócio de tarde para vocês verem. Com a luz do dia, né? Mas aí eu vou organizar. Lá em cima buscar algumas coisas. Eu botei os milhos para cozinhar aqui. Botei o milho para cozinhar aqui, que eu tava aqui ornamentando. Aí eu botei para cozinhar aqui. Aqui, gente, simplesinho, tá vendo? Eu que fiz essas letrinhas, recortei tudinho, dei uma decorada. Aí, depois mais eu mostro a vocês, vou dar uma organizada aqui, viu? Eita, meu povo, será que essa fogueira vai pegar hoje? Vai? Eita, a gente já fez de tudo. Madeira muito úmida. Chovendo, mas ela tá pegando, aos pouquinhos ela tá pegando. É. Bom que pegue pra gente assar o milho. Aqui. Como é que tá aí a noite de São João de vocês? Aqui a gente tá assim, ó. Ó quem tá aqui, ó. Quem tá aqui, olha. Fala aí com o povo. Oi, gente. Fala aí, Lívia. Gente. Aqui tá aqui. Oi. Rian. Maria Lúcia ali. Ai. A Mamlis. Tá ali comendo. Aqui, ó. A nossa mesinha de São João. Um bolinho de milho. Os milhinhos, pipoquinha. Manguzá. Tem um arrozinho aqui. Cocada. Paçoca. E aqui, a gente tá aqui, ó. São João da gente. É de Julia. A menina aqui chique. Aqui chique. Toda pintada, a coisa mais linda. A Maria Júlia ali. E assim, São João da gente é assim, não é não? É, até as cachorras participam. Aqui, ó. As cachorras. Aí a Lana falta vir. A Lana foi tomar A fogueira banho. apagou. Ela tá pegando aos pouquinhos, porque a madeira tá muito Molhada. molhada. Também aqui, essa semana foi só de chuva. Essa semana não, esse basicamente um mês. Tu guardar essa aqui, não foi? Oi? Eu vou ver esse vídeo, viu? Eu vou dar like. Dá like, né? Diga aí o povo. Deixar o like, né não? Uhum. Tá aqui, meu povo. A gente quer comer milho assado, mas essa fogueira tá ruim de pegar, né não, Júlia? É. Quer comer o quê? Milho. Milho assado, né não é? Mas a fogueira tá de rosca, meu povo. Mas pega, mas pega. Dona Lúcia. Olha. Maria Lúcia aqui, ó. Vai na fogueira pegar. Hoje ela vai pegar. Pra gente comer o milhinho. Só, os vizinhos ali só nos forrozinhos de São João.
minha. E olha aí, meu Deus. Minha tá, parece que tá pulando o quadril. Aqui as bandeirinhas, não é não? É, Ficou chique. sim. Ó, fogando na gente. A fogueira, né não? Fogueira, tu quer que a fogueira fique pronta pra quê? Pra comer o quê? Milho assado. Milho assado, né? Lenha tem à vontade, só falta pegar fogo. Tá todo molhado, hein, homem? Ah, porque a madeira tá muito fria. Olha o fogo, dá o fogo. Eita, que coisa linda! E viva São João! Uhul! Até os pássaros, e os pássaros acho que estão com medo, voando ali. É assim, meu povo. São João da gente, Eu vou ver esse vídeo todo, hein? todo, né? São João da gente é assim, daqui a pouco assar uma carninha. Ai, olha. Que lindo, tá vendo? E assim, quem, ó, gente, e deixa aí seu like, né não? Quem sabe ler, lê ali o nome. São João. São João. São João. Eita, meu povo. Aqui a fogueirinha. Tá pegando, agora tá pegada. Tô assando milhinho aqui, agora tá quente, viu? Posso nem me aproximar muito, tá quente demais, que coisa linda. Eita! E aqui, ó. Graças a Deus não choveu não, essa noite não. Tá aqui, a fogueira tá a mil agora. Demorou a pegar, mas pegou valendo agora, viu? Eu botei um milhinho ali pra assar, mas eu acho que vai queimar, viu? Porque tá muito quente. Deixa eu dar uma olhadinha ali. Fui ali, virei o lado do milho. Virei o lado. Que tá muito quente, viu? Ixi Maria, chega, eu tô com meu rosto aqui pegando fogo. Quando fizer umas brasinhas, olha. Quando tiver baixinho, tem umas madeirinhas ali para complementar para amanhã. Tem umas brasinhas boas. Agora aí, ó. Aí a quintura de cima, né, vai aquecendo as madeiras embaixo. Que eu botei as mais molhadinhas, né, embaixo. Aí vai esquentando, né? Quando for tempo de o fogo chegar embaixo, ela já não tá mais molhada. Tá quente. Vou ter que pegar alguma coisa aqui para pegar o milho. Eita, meu povo. Que, que época boa. Quem de vocês aí que gosta dessa época? É uma festinha boa, né? Cultura boa, as músicas é boa, as comidas é boa. É bom demais. Deixa eu dar uma viradinha nele. Eita, meu povo, tirei. Que eu tô assando ele aqui na palha. Tá vendo? Aí eu vou tirar a palha pra ver se ele ficou bom. Aí que eu tô assando ele na palha. Agora tá muito quente ali. Aí vou abrir aqui pra ver se ele tá bom. Que eu não aguento não, tá ali não. Quando tem um espeto, um longo é bom, né? Que a pessoa fica só virando. Mas eu tô sem espeto. Aí tá muito quente, eu não tô aguentando não, a quintura não. Aí eu vou abrir aqui pra ver se ele tá bom. Tirei, meu povo, aqui da palha, ela aqui, ó. Ele fica como se fosse cozido, só que ele tá assadinho, entendeu? Ele só não tá torradinho, ainda torrou aqui um pouquinho. Aí eu provei, ele tá muito gostoso. Muito gostoso mesmo. Eita, é bom demais, né, povo? Delícia. Aí vou aqui que eu vou assar um pra minha mãe e um pra Alain. Viu? Eita, feliz festa de São João pra todos. Muita saúde pra todos nós, né? E brincar na alegria, na paz, né? Sem violência. É isso aí. Eita, meu povo. Aqui, ó. Outro dia, e como é que a fogueira tá? Pegando. Olha aqui, meu povo. A fogueirinha como tá. A mil. Né, Maria Júlia? Bom dia. Júlia tá aqui comigo. Aqui, ó. Hoje tem mais milhinho assado. Ontem não deu pra assar muito. Por causa da quintura que tava muito quente. Aí hoje vamos comer um milhinho assado daqui a pouco, né, Júlia?
Com o nosso café da manhã, vamos botar um milhinho assado, né? Ali, meu povo, a fogueira aí, ó. Guerreira. Tá vendo? Ainda tá pegada ali. Oi, Matheus, tá vendo? Ali as trancinhas ainda ficou. Tá pegada e aqui só ficou a bagunça. Eita, aqui a trancinha bagunça. dali ainda ficou do portão? Ficou. Aqui a bagunça. Eita, hoje é... Ontem foi a véspera de São João, hoje é o dia de São João. Foi-se embora a véspera de São João. Graças a Deus, mais um ano, né não, Maria? Uhum. Mais um ano. Estamos aqui, ó. Ai, queria Fogueira. que meu celular tivesse carregado pra assistir o vídeo. Ah, daqui a pouco vou botar esse vídeo aí pra gente assistir. Aqui, ó. A fogueirinha. Pegando. Chega até a 1000. 2 vigias e tem outro ficar aí, ó. Foi. Mimi e Acla. Acla e Mimi ficou aí. Não quiseram subir, não. Ficaram aí. Eita, meu povo. Cheiro aí pra todos, viu? Aqui. O pãozeiro tá ali. Já tá imaginando que o pãozeiro tá ali passando bem. O pãozeiro tá aqui, meu povo, olha. Tá comendo umas palhinhas de milho. Aí gosta disso. Comer com ele mesmo, né, pão? Pão? Aí, não dá nem atenção, ó. Dá nem atenção, né, pão? Vem, meu povo. Ele tá... Eita, Jesus. Limpei tudo de ontem pra ir, mas é muita folha. Eita, os pés de mamão, meu povo, como tá tudo lindo. Cresceu. Vê esses daqui, engraçado, né? Esses daqui da mesma época, como ele tá tico-tico. Olha esses, como tão enormes. Nossa, no estúdio vai dar mamão. Enorme. Aquele dali não cresceu muito não, só que tá já tá com os mamãozinhos. E as laranjas tá aqui, ó. Às vezes quando eu tô pegando umas que tá madurinha. Aqui, ó. Também é gostosa, viu, meu povo? É grandona. Então, é gostosa essas laranjas. E tem tanta da cerola. Acerola para fazer um suquinho. Daqui a pouco eu vou colher. Aí vou dar uma organizada aqui. Antes foi muito bom, minha gente. Foi ótimo, foi não, Maria? Uhum. Maria toda linda, toda chique. É. Então, meu povo, vai se encerrando esse vídeo de hoje, né, Maria? Aí, ó, quem deixou, ó, deixe seu like. Esse foi o nosso São João, nossa simplicidade, mas com muito carinho, né, não, Júlia? É. Com muito carinho, graças a Deus, tudo na paz. Olha ali, tem as vigia. Oxe, Mimi! Tudo na paz, aí deixe seu like, se inscreva no canal. Aqui, ó, a imagem linda dessa fogueira. Aí um cheiro para todos, espero que Deus abençoe todos vocês, um cheiro no coração de todos, muita paz, muita alegria e um beijo enorme, cheiro, beijo e até o próximo vídeo. Tchau, beijo. Olha a fogueira, meu povo.